Timor-Leste sai un oficialista Estado Brasil, mai vei posição nela permanente, enquanto Timor-Leste la serio e desenvolvimento nação. Telespectadores, relaciona a notícia, né? Marco na presença e estúdio RTL, diretor operacional Ziga 7 Mais, Félix Piedade. Basicamente, 7 minutos, Badahulu Ninen. Dia Calandier, Bacinor Félix, bem-vindo mais a Telejornal. Calandier. Dia que relativamente ao informação de Macaturu, cada Timor-Leste, horas de dão, sai o novo oficialista, Brasil. Ponto sai de Timor-Leste a tudo, consegue a tudo o resultado positivo e a situação lida, né? Obrigado pela oportunidade. O embele mais para bele colhene te que tuan conaba status conaba estado fragil. Anseito ta tene kata relatori OECD ne po foi sai. Relatori ne halo avaliação conaba situação estado fragil fazia ba dimensão importante lima. Dimensão primeiro economia, ambiente, política, segurança, no sociedade. E na barra tudo que ataca Timor-Leste começa a progresso diácona, quase maioria ba área lima ne hotu. Liliu e a ambiente política ou segurança. E da ne, no mostro resultado ne barra tudo que ataca Timor-Leste saiu nessa categoria. Estado Brasil, no impasso positivo e da ba governo Timor-Leste. No mostro itare que ataca nudar membro ba G7 Plus, Timor-Leste continua a sair exemplo ba nação cero. E a grupo Nerassi. Mas bem, opinião não se na nação cero bem maquiaga, os pontos lima, né? Bele menciona sucesso principal ba Timor-Leste Rassi. Agora, a sucesso... Economia itare que ataca a economia fraca e a nação lá, mas bem, e a parte cero, não é tudo positivamente ba Timor-Leste. E a Timor... Parte positivo é o que mantém bem Itaú Tutu Hatene, há uma parte de segurança. Itaú é que há um isolamento positivo tepes. E ali vai ter setor segurança, e tem a polícia agora, forte tepe tepes, e tem a força FDTL, MOS. Agora, não é sair na instituição rua, né, bem, mas forte tepe tepes. Se tu compara a situação, é passado. Antes. Antes, né, bem, não é forte, forte, forte tepe tepes. Não é bem, suporta. Mas caso, para halo, itania estado. Beleza, situação não é bem forte. Diego, tu mantém na fato em estado Timor-Leste aí, saiu-se estado Brasil, né? Sabe como que a Timor-Leste prepara de dia que a tu a beleza para o futuro, né? O que mantém na fato em? A tu mantém para Itália beleza saiu-se estado Brasil e a áreas do buquida é também legal. Mas veja o cara que faz é a áreas importante tolo. Primeiro, ita precisa criar campo de serviço. A área de é bem importante. Importante, teve o Timor-Leste, também a agora, ita reba a situação agora, ita nem juventude para. Incluímos, remata ser na universidade, Rio. Depois, quando se remata campo de serviço lá, não, ita moça tem que o governo lebele cria campo de serviço para. Então, reba a experiência. Nação para aqui no mundo, incluímos a nessa nação, se recebeu, a nessa Ruanda e África. Também que passado se era conflito macas, mas bem agora, depois de 25 anos nela ran se transforma. Sai nação né bem que é desenvolvimento econômico macas. Cambódia é um exemplo ida hoto. A nossa meta bela aprende o sira, ele o quando a criação campo serviço, ele o se setor privado, investimento direto estrangeiro. Né bem meta conhece o foreign direct investment. E a parte dele que a informação que a nação balão né bem macantes nemos. Coreano, oficialista, Brasil, mas se era submete fila fale com o tempo balão de laran, lá consegue ultrapassar a continuação. Então, alternativa saída em Timor-Leste tem que ralo, a tu não é la bela ba fila fale na São Brasil. Além da política balão no campo de trabalho, não mostra a situação, horas de saída em Timor-Leste tem que ralo. Parte segundo, né, tem que manter uma estabilidade política. Não é ainda nem fator, ainda nem uma nação G7 Plus para ser lá ia. Cada situação, não sai discussão e membros de G7 mais. Exatamente. E nem o que cria, por exemplo, concreto, e a nação G7 Plus para que o problema, depois da eleição, vir ser lá sim o resultado. Então, se não acontece, o grupo Rua começa a ter o problema. Então, e da nem área, e da nem bem, Ita Timor tem que manter, também durante a nem, e o progresso positivo. Depois da eleição, Ita mais que dar uma, e é diferente entre a liderança Sira. Mas bem, vou ir ao sempre faz informação para a juventude e ser cada. E tem liderança será e a fome ainda não é bem o que bom. Ainda não precisa manter, não. E tem uma reservação fome
bele kala it halo twirsia. Pero terceiro ponto ne vema ka governo Timor-Leste mos hanu inga tu mak infrastrukturas. Hanu inga governo investe bot para kona, no fiat katak nese continuan fatin para bele asegura ia infrastruktura basiko para tu fornese duni necessidade vai ter nas comunidades e na rua. Ok, todos os dados que você deu se zigue-se de mais Timor-Leste e entrar assim na delegação preparação saída, mas que a responde para membros ira, lhe deu situação política atual Timor-Leste. G7 Plus a mim sempre ia ser a mim cooperação internação fragil, faz experiência para malo. Situação progresso positivo rotul. Laos positivo, um bem negativo, não vemos o que acontece, e tá fazendo a nação se recelo. Para ser a bela atene, a não sabe que tá experiência, situação, problema, a não sabe que tá bela sai, será que tá halo. A tu não é bela, foi coragem, basira, bela inspira, sira, para ser a moça, tu bela na banata tuir. E da nema que a mim sempre halo, lhe uso encontro, lhe uso informação, fazendo a membro, sira. Parsiro ho di bele atene. De, durante Timor-Leste, ho categoria nação fragil, sai da maka, Timor-Leste prepara ho de hal mudança e a altura na ba. E membro de 7 Plus siro tutu a mi halo se da mambul avaliação fragilidade. Para ita bele atene parte ida nebe makita fraco, parte ida nebe makita forte ona. Avaliação fragilidade a mi halo a mi ho di identifica aria importante li ma nessa situação política, segurança, justiça, economia, nomoso receitas. Baseia ba avaliação fragilidade, ma kita fin halo recomendação ba governo, área ida nebe ma kita fraco. E Timor-Leste ita ne avaliação iku se 2015, no resultado na turu katak área nebe ma kita precisa fa força tebes ma área justiça. Aja de recomendação ita apresenta ba governo para tete katak área nebe ma kita se fraco ou se ba koto ki tua, ita precisa fa atenção. Ma vetor se Timor-Leste ia na alternativa se luka relativamente ho área justiça rasa kat bele desenvolve ba oi. Haluing ita labele nega ye progresu bara kita halona ia sektor justiça, mas ki se ye desafios balo in termos de acesso ba justiça, taba instituição nini presença de presença sidao ki ye municipio tutu, labe ye progresu balo ke ita atinge na ia sektor justiça okay. Nela si. Ia mosa rekomendação balo rumo usi membros zige sete mais, ba Timor-Leste rasi gato bele continuo lao, além de área justiça. E área segundo uma área economia. Ane fazia ba avaliação fragilidade, ne bem mak itarasik makalo. Ita Timora makalo, invo consulto Timoruan. Economia tamba itare itaninia situação agora ke economia ita se depende makasela ba fundo mineral. Ne bem ita tutu hatene katak ne recurso ne bem não renovável. Ata hanu sama kita aproveita usa oportunidade ho rendimento nebe ia ita desenvolve sector nebe ma Laos petrolífero, anes agricultura, turismo. Para tu nene asegura kata guanhira fundo petrolífero nehoto, ita nese sector seselo. Ita ia dalan alternativa ser se ia. Pronto dena. Maibé, dalan saida mesti ira fo hanwa imba ita liliu kona ba fundos minarai. Kari sistema oros ne daun ita nian, bela tu bela izura mos, na saun seluk nebe mos, ia riku ba minarai. Sim, ami un hau temi ida cooperação internação fragil, nebe anfa experiência ba malu. Dal Roma mi organizza conferenze per fare esperienze per malo. A noi è tutta la tecnica che membro di 7 Plus, che si ruo nulo, quasi maioria, sanuro resingualo, che si ruo nulo, e ho tu recurso naturale. Ma il problema è che si era tambasera ma si era chiar na fatin, tambasera ma si era se conflitto na fatin. Então, si era are Timor-Leste continua a se esempio, si era apprende fallo su ita. Okay. Ida ne maga, ma es are ida ne che ita mos are katak, parte ekonomi ita Timor-Leste ang suing hotete avaliação ni ita mahalo jadi ita mahalo identifica problema ene be no ita halo rekomendasaun para tu fuat governo bele fuat atensaun po di bele hadir dia kergamus bele hatena durante Timor-Leste involve ihe organizasaun zige sete mais sai dedet ma Timor-Leste kontribui ano be ihe organizasaun dene ia barakona oke Hanoi nga in principio hanoi nga situ tu hatene alein de Timor-Leste nudar fundador umanain Timor-Leste mo sai na autor principal para atu bele sai ansa modelo ho di fa experiência ba sira selo. Exemplo concreto da eleição em Guiné-Bissau, no ito atu da tene, o governo Timor-Leste oferece suporta, além de técnico, mas financiamento mo vai a governo Guiné-Bissau por ho di bele halo eleição. No eleição atu do resultado ne bem voto to sucesso. Exemplo concreto segundo ne bem que existe 7 Plus halo mo sa suporta facilita diálogo entre
liderança rua este governo Central África para tu ver colher para malo o de buscar solução o de resolver ser meu problema. Bem, a sucesso balo me bem mais G7 Plus halo. Halo, liga para membro G7 Plus. Ok. Senhor diretor, todos na fase sair de Timor-Leste prepara o nato bele para programas prioridades batina noi. A turma bele encoraja de aglita membros G7 mais a bele for suporta máximo para Timor-Leste. Agora, de alto, a noi está sucesso suporte nebem a G7 Plus atinge, finalize 18 de dezembro de 2019. G7 Plus é um estatuto observador. Não membro será para que me reconhece que está aqui, né? Papel importante do governo Timor contribui. Agora, há no sama que usa oportunidade aí, né? No da observa status, também G7 Plus no da organização multilateral. Não é bem composto se nação diferente. Representa a região em um, lá oeste da Ásia, África, na Mose Caribia. Há no sama aproveita estatuto observador para to promove agenda global, ne bem aqui tá ia, para rodi bele lori ba a nível global. Ok. De retorno tamba tempo e tela consegue to continua, mai be serviço de sucesso ne Timor Leste heta nona. Amigo ko fila falata bele encoraja que dada fila falita bot mai fali studi he período tirma. De obrigado senhor Félix Piedade, mai to bot ne tempo. Obrigado.